Companheiros e companheiras que votam na proposta número 1 de realização de greve por tempo indeterminado, manifestem-se levantando uma mão. Permaneçam com a mão levantada um pouquinho para o registro da nossa imprensa. Ok, obrigada. Proposta número 2, não faremos greve por tempo indeterminado. Abstenções. Com algumas abstenções, está aprovada a greve por tempo indeterminado.